Olá, seja bem-vindo a mais um encontro do nosso programa Terra, Meu Amor. Esse espaço de partilha, de encontro, esse braço importante de comunicação da União Planetária. Então, é com muita alegria que hoje no Terra, Meu Amor, nós vamos conversar com Fátima Lima Verde, uma grande educadora, uma pessoa que desenvolve um trabalho maravilhoso em Fortaleza, no Ceará. E vai compartilhar conosco a sua caminhada e a sua experiência como educadora, como diretora da escola, e trazendo uma nova pedagogia, uma pedagogia ecossistêmica. Nós vamos falar sobre essa pedagogia sistêmica com Fátima. Fátima, é uma alegria ter você aqui com a gente. Muito obrigada por aceitar nosso convite. É muito bom. Fátima, querida, sempre a gente começa nosso encontro com um poema. E hoje, como nós vamos falar da Escola Vila, que, pelo que eu já pude perceber, é um espaço de preparação para a vida, a partir da vivência do que seja educação, então eu escolhi um poema que se chama Assim Eu Vejo a Vida, Ai, de que lindo. Cora Coralina. E o poema diz assim: A vida tem duas faces, positiva e negativa. O passado foi duro, mas deixou seu legado. Saber viver é a grande sabedoria. Que eu possa dignificar a minha condição de mulher, aceitar suas limitações e me fazer pedra de segurança dos valores que vão desmoronando. Nasci em tempos rudes, aceitei contradições, lutas e pedras, como lições de vida. E delas eu me sirvo. Eu aprendi a viver. Então, é com essa inspiração de Cora Coralina que eu primeiro, antes de trazer você, eu vou ler o seu currículo maravilhoso, quer dizer, uma síntese, né, do seu vasto e maravilhoso currículo. A Fátima Lima Verde, então, como eu já disse, é educadora, ambientalista. Ela é fundadora e diretora da Escola Vila, em Fortaleza, desde 1981. Ela faz parte da criação da pedagogia ecossistêmica, Cuidando o Planeta Terra. Ela é responsável pela concepção da coleção Cuidando do Planeta Terra, que é um material didático transdisciplinar fantástico. Pedagogia de projetos da editora da Vila, né? Ela atua na Suma 1, assessoria e consultoria de educação, e é também facilitadora em formações para professoras, para professores, e também da assessoria, e também é coordenadora geral da Unipaz do Ceará. Fátima, eu gostaria de começar te fazendo uma pergunta: como foi a construção da pedagogia ecossistêmica? Bom, é um prazer estar aqui na TV Suprem. Agradeço a você, Marisol, Henrique, né, pelo convite. E assim, né, esse trabalho, Regina, ele iniciou exatamente porque eu percebia que a educação não estava mais atendendo às necessidades das crianças, né? Então, um modelo de educação é que a criança precisava ficar sentada ouvindo, né? E as crianças já do século XXI, para elas precisam ser protagonistas, elas precisam interagir, elas precisam conversar, né? E tudo isso, meus filhos, dois primeiros que iam para a escola, sempre chegavam em casa reclamando que a escola era ruim, porque tinha que ficar sentado, calado, né? Não podia perguntar. Então, falei, é triste a gente criar os filhos, né? Desenvolvendo a sua autonomia, o seu poder de criatividade, e ele não poder fazer isso numa escola, né? Ficar 4 horas apenas como espectador do professor, né? Sem contribuir nada. Outra coisa também é a questão dos livros disciplinares, totalmente fragmentados, onde uma disciplina não fala com a outra,
e também não traz nada para a nossa realidade. Então, tudo isso era um grande desafio quando eu iniciei a escola, primeiramente, os 10 primeiros anos, com a educação infantil e depois com todo o pedido, né, o clamor das famílias para que abrisse o fundamental, eu aceitei o desafio, mas aceitei na condição de fazer diferente das outras escolas. Né? Na educação infantil, as crianças não passavam a manhã em sala, indo apenas para o recreio por 30 minutos. Né? Na educação infantil, mesmo até a alfabetização, as crianças ficavam uma hora e meia na sala e o outro tempo era todo num quintal, né? E sempre com aulas integrativas de música, teatro, corpo, né? Os laboratórios de farmácia viva, horta, tecnologias alternativas. Então, sempre, desde o início, a gente começou com um currículo bem ampliado da grade curricular tradicional. Inclusive, a gente tem uma teia curricular. Né? E essa teia, ela diz que nós somos apenas uma partícula no universo, que, portanto, nós temos responsabilidade com o todo, né? Que até essa questão de você se perceber, né, como uma partícula no universo e saber que a sua fala, o seu sentimento, a sua atitude reverbera para um todo. Então, eu preciso ter responsabilidade, né, comigo, com o outro e com o planeta, né? E assim a gente foi criando esse material, que passamos praticamente uns 9 anos para chegar aonde estamos hoje, né? Um material didático transdisciplinar, né? São 6 projetos, então o aluno não tem um livro de português, um de matemática, ele tem um livro do projeto, e os conteúdos das disciplinas estão contextualizados nos projetos, e assim os alunos aprendem o significado desse conteúdo, porque ele está aplicado num contexto, né? Então, assim, fala, eu achei, Regina. Só um adendo, né, ao que você está falando, que quando eu estive na escola, Vila, me chamou a atenção algo que você compartilhou comigo quando você disse: a pedagogia ecossistêmica se apoia em 3 pilares, cuidar de si, cuidar do outro, cuidar do planeta. Quer dizer, essa consciência, né, de si, do aluno, da sua realidade, da sua inteligência, do seu contexto, né, o ser relacional e também a relação com o planeta. Né? Isso é algo realmente que traz uma abrangência pedagógica extraordinária, né, Fátima? Com certeza. Com esse material didático, né, que promove todas essas reflexões, esses questionamentos, os estudantes, eles podem interagir no poder público, escrevendo carta para o IBAMA, dizendo que não quer que a lagoa seja aterrada. Né? Então, assim, a realidade, nossa realidade, triste realidade atual, ela está dentro da escola e todos estão buscando uma forma de como se manifestar, de como melhorar, né, a vida e o cuidado com o planeta. Né? Então, assim, todas as notícias que saem, elas chegam na escola através dos próprios alunos. Né? Então, eles falam: professor, eu soube que vão fazer uma mineradora aqui no Ceará, não vamos deixar isso acontecer, que a gente tem um exemplo de Brumadinho, de Mariana, não queremos isso. Então, já estão se mobilizando para falar, escrever para o governador, né, e fazer uma reivindicação para que isso não seja realmente levado adiante, esse projeto, né? Sim, quer dizer, se eu estou te entendendo bem, é uma educação que objetiva o empoderamento individual para um serviço coletivo. Quer dizer, é o desenvolvimento do potencial, o cuidado de si, dos seus potenciais, da sua inteligência, da sua emoção, do seu conhecimento, porém isso integrado numa perspectiva de um engajamento cidadão,
Né? Isso é muito importante, né, Fátima? Especialmente no dia de hoje, em que nós estamos sendo cada dia mais convidados para pensar a nossa ação individual, o tanto que ela repercute no outro. Esse vírus do Covid, ele trouxe essa questão, né? Cuidar de si é cuidar do outro, é cuidar do coletivo, ninguém está isolado. Eu gostaria que você compartilhasse como que está sendo isso na Escola Vila. Então, é como eu falo, né? O ambiente da escola, ele deveria ser um espaço de formação de cidadãos e de cidadãs atuantes. Não só um espaço onde os estudantes aprendem conteúdo para passar na prova ou no vestibular, né? Então, você imagina se todas as escolas pudessem ter um modelo de educação que fizesse oferecesse, oportunizasse esse espaço de reflexão, né? Por exemplo, agora na pandemia, todas as estratégias nossas, né, muitas vieram de ideia dos próprios estudantes, né? Então, assim, por que que a gente não faz assim? Por que que, né? Então, vamos fazer assim que vai ser melhor, vamos ver a aula online, de que forma? Não, a gente está achando que vocês não vão conseguir ficar a manhã inteira na frente da tela para assistir, então a gente quer condensar as aulas. Não, professora, deixa a gente a manhã inteira, vai ser melhor do que estar na internet com joguinhos. A gente quer estar vendo vocês, quer estar vendo a escola, então a gente ofereceu aula de música, educação física, teatro, tudo online também, né? E eles com uma alegria grande, então nós não vimos assim aquele momento, né, de saudade de ver uns aos outros, né? Ele foi muito trabalhado porque eles têm o portal onde eles também, além da manhã, no portal à tarde, eles interagiam fazendo as tarefas de casa, elaborando projetos, né? Então eles não ficaram só, eles estavam afastados, mas não sozinhos, porque sentiam a presença dos colegas, né, e dos professores o dia inteiro, né? Então, assim, esse portal que faz parte da pedagogia ecossistêmica, né, que traz essa interação entre eles aqui no Ceará e os alunos da escola que aplica a pedagogia em São Paulo, no Maranhão, né? Então, existe uma interação muito rica, né? Porque as trocas, né, da cultura de cada estado é uma riqueza grande, né? E a gente conseguiu, ao longo desses 2 anos, né? Esse ano a gente está retornando ainda com distanciamento, né, máscara, mas assim já conseguimos ter o número total da turma para não ficar fazendo rodízio, né? Até agora todos os protocolos eles nos ajudam a manter para poder ficar na escola, né? Então eles são os que coordenam, né? Eles estão administrando os protocolos, né, para que as aulas permaneçam, né? Bacana, Fátima, olha, parabéns, né? Porque a gente sabe que é um momento novo para todos nós, e quando você envolve esses nossos tesouros, que são as nossas crianças, as coisas ficam, demandam um cuidado e tudo são experiências, né? Eu vejo aqui que a pedagogia ecossistêmica, ela tem como alicerce a transformação da educação. E você observa a Carta da Terra, a Declaração Universal dos Direitos Humanos, a obra do Mohan, Os Sete Saberes Necessários à Educação do Futuro, e a Constituição Brasileira, além da Carta da Transdisciplinaridade. Quer dizer, é um acervo de educação extraordinário que nós temos para, vamos dizer assim, para caminhar para esse mundo novo que nós todos estamos,
que estamos engajados com educação, sabemos que todas essas crianças, como diz o Khalil Gibran, moram na mansão do amanhã, né? Então, assim, eu fico imaginando como que você integra essas coisas e a sua relação e a resposta dos alunos, né? Nessa cooperação, porque pelo que eu estou entendendo, eles também estão juntos elaborando com você, né? E você disse que traz a arte, traz o teatro. Como que é você integrar esses quatro pilares da transdisciplinaridade? Ciência, arte, filosofia, né? Tradição. E as tradições. Como é que é isso? Esse caldeirão, vamos dizer assim, da educação? Então, tudo isso ocorre através dos projetos, né? Então, por exemplo, os projetos, desde o do primeiro, Ser no Social, por exemplo, esse que a gente está vivenciando agora, a gente trabalha os valores humanos, né? A importância dos idosos na nossa vida, né? E a gente sempre interage com as instituições, as casas de idosos, né? As crianças visitam. Esse ano não vão poder, como os 2 anos anteriores, mas eles fazem lives com os idosos, né? A gente está fazendo campanha através de Pix, porque antes era. Eles levavam, né, as crianças levavam mantimentos, produtos de higiene, né? Então sempre tem esse contato com o social também, né? O projeto Ser na Descoberta de Seus Valores, Suas Raízes, a gente tem todo um envolvimento com os povos indígenas, com os quilombolas, né? Visitamos as comunidades vêm para dentro da escola com suas crianças, brincar com jogos africanos ou indígenas, né? Então, é uma construção. E, por exemplo, esse último projeto que a gente trabalha, a Constituição Federal, a Declaração dos Direitos da Criança, né? Dos Direitos Humanos. Então, tudo isso, né? Quando a pessoa vê, mas como é que você vai trabalhar democracia? Outro dia chegou um pai de um aluno de 4 anos, né? Aqui está falando de democracia. Você acha que uma criança de 4 anos sabe o que é democracia? Aí o garoto olhou para ele e falou: Pai, democracia é quando a gente quer fazer uma brincadeira e tem várias sugestões, e tem uma brincadeira que a maioria votou nela. Então, a maioria é a democracia, né? Aí o pai, então entendeu. Então, a gente trabalha todos esses temas, né? Agora, você imagina se. A gente todos os brasileiros lessem a Constituição, a Declaração Universal dos Direitos Humanos, a Carta da Terra, né? Então, tudo isso eu acho que deve estar dentro da escola, né? É assim que a gente pode formar um cidadão na sua inteireza, né? Sim, porque inclusive você traz a questão ecossistêmica, né? É assim, de uma percepção da casa-terra, desse oikos, né? E está na Constituição brasileira que todo cidadão tem direito a um ambiente limpo, saudável e à água, né? Então, assim, a noção, a Constituição, ela preconiza os nossos direitos e os nossos deveres. Então, é uma referência muito importante que, inclusive, a gente vê hoje em dia as discussões, né, sobre o retorno da democracia a outros modelos que não democráticos, né? E o povo brasileiro, assim, meio na perplexidade, sem saber exatamente do que está se falando, mas a maioria se apropria dessa vontade. E como esse menino diz na sua linguagem, olha, democracia é isso aqui. Então, pode não ter decorado o que é democracia, mas eu sinto isso que é algo que está inerente ao povo brasileiro. Então, assim, é muito importante essa aliança com a realidade, como você está trazendo, das crianças irem visitar os quilombos, irem conhecer as comunidades indígenas, né? Fazerem a sua horta, né? Fazer o contato com os idosos, saber por que que você precisa respeitar esse saber que vem da terceira idade, né? Fátima, e assim,
Conta para nós como que é a relação. Você trouxe um exemplo de um pai, e a maioria dos pais foi educado por um outro modelo, né? É. Então, de alguma forma, eles também eles estão sendo reeducados, de alguma forma, pela Escola Vila. Como que é essa relação? Me conta. É muito interessante, porque aqueles que não buscam, né, esse modelo de vida que está sendo emergente hoje, né, a escola não interessa, né? Mas, assim, aqueles que realmente estão sentindo que precisa haver uma transformação, eles buscam a Escola Vila, né? Então, tem várias questões. Por exemplo, outro dia uma mãe falou, disse, olha, eu não consigo mais nenhuma secretária lá para casa. Eu, por quê? Porque a minha filha fica o tempo inteiro, separa o lixo, você jogou a sucata no lugar do lixo orgânico, você está gastando água, você... Então, é uma questão que, de certa forma, transforma até os lares, né? Porque as crianças estão lá, pai, fecha a torneira, né? Pai, vamos andando, é tão perto, para que poluir com combustível? Então, vamos de bicicleta, né? Então, eles chegam, ah, eu estou com um cupim na árvore e o meu filho não deixa botar veneno, porque vai matar os bichinhos. Então, assim, são questões que eles vão também se reeducando, né? As famílias todas passam a fazer a coleta seletiva, a separar o seu lixo, né? Aqueles que não separam, os filhos ficam indignados e chegam na escola e falam, minha mãe não quer fazer isso, como é que eu faço? Né? Então, assim, cria-se uma reflexão sobre essas questões. Né? Sim, e Fátima, a gente sabe que a criança, quando ela se apropria de um conhecimento e ela se encanta com esse conhecimento, ela imediatamente quer experienciar o conhecimento, né? Então, ela traz para a realidade, ela traz para a vida, né? Então, eu imagino que na escola também vocês estão sempre integrando o novo a partir dessa participação, né? É uma gestão participativa. A gente poderia dizer que a tua pedagogia, ela é uma pedagogia participativa? Eu quero dizer, né, para vocês que, assim, todos os nossos ex-alunos, né, que a escola tem 40 anos, a gente tem acompanhado, né, e a tese de mestrado da Patrícia foi sobre os alunos egressos, né? E foi muito interessante a pesquisa, porque todos falaram da semente que a Vila plantou em cada um, né? Então, por exemplo, o vereador mais votado daqui de Fortaleza, do PSOL, é um ex-aluno da Vila, e ele fala isso com muito orgulho, né, que as lutas, assim como ele pequenininho fazia manifestação, né, hoje ele está na Câmara dos Vereadores chamando os alunos atuais para que a gente possa atuar também nas questões ambientais, né. Então, assim, é um trabalho que eu sei que os que estão já no mercado de trabalho são pessoas altamente responsáveis, engenheiros, né? Médicos, né? Então, assim, a gente tem muitos vídeos de depoimentos de ex-aluno no canal da Escola Vila, né? E é muito interessante saber como foi importante para eles terem passado, né, seus anos dentro da Escola Vila. Fátima, querida, essa sua experiência é numa escola particular, mas eu sei que você tem experiências também com escolas públicas. Eu gostaria que você compartilhasse alguma dessas experiências com a gente. Ah, interessante, Regina. É uma das coisas que mais me entristece é ter escola pública e particular. Eu acho que todas as crianças tem direito a uma boa educação. E a pedagogia ecossistêmica, ela é fantástica no ensino público. Por quê? Porque todos esses trabalhos de laboratórios, né, farmácia viva, horta, pomar, né, animais, né,
são experiências que eles plantam uma horta que eles vão se alimentar com essa horta. A farmácia viva, nós conseguimos resgatar toda a medicina natural, né, através das rezadeiras. Né? A gente, no laboratório da fauna, eu pedi que cada mãe trouxesse um pinto, uma galinha. De repente, a gente tinha 350 galinhas, bastante ovos. Então, não faltava mais alimento, porque tinha a horta, tinha o alimento, tinha as frutas, né? E a gente começou a trabalhar os potenciais das comunidades. Eu perguntava como era antes, né? E aí, não, a gente plantava mandioca, plantava batata, gergelim. Eu falei, por que que não fazem mais isso? Vamos fazer. Então, foi aberto 3 casas de farinha, né? As bordadeiras voltaram a bordar e a ensinar as crianças na escola a bordar também, as rezadeiras a passar a sua experiência para os mais novos, né? Então, tudo isso, houve um resgate, mas quando muda o prefeito, o outro não dá continuidade. Essa é a grande tristeza, né? Querida, então isso vem a trazer para a gente o seguinte, que educação não deve ser política de governo, deve ser política de Estado, porque é uma questão que dialoga diretamente com a nação brasileira, com as condições de empoderamento da cidadania brasileira. Você vê, você acabou de falar da educação para um sistema de redes, a partir do resgate dos saberes, da identidade dessa comunidade. Isso é educação, né? Isso é educação transdisciplinar. Uhum. Querida, você sabe que eu achei muito interessante quando eu vi que a raiz da palavra educar vem do latim educere, cuja tradução pode ser interpretada como retirar do poço. Uhum. Ou seja, educar é desvelar, ajudar a desvelar o outro. Né? Porque a gente pensa que vai jogar né, conhecimento, mas, na verdade, é bem isso que você trouxe. Né? É você deixar vir todo esse saber, toda essa delicadeza desse ser que está aprendendo a ser humano no sentido social, né? Uhum. Engajá-lo, mas com essa delicadeza de saber que você está ajudando a que esse ser se desvele diante dele mesmo, diante da sociedade e diante da natureza. Uhum. Eu quero dizer que você é uma grande jardineira. Quando você trouxe a figura da semente, eu imaginei assim, um jardim lindo, cheio de sementes, e você, essa jardineira, cuidando com todo o amor. E você, além de ser jardineiro, você é primavera. Você também é primavera. Né? Então, querido, olha a minha gratidão por esse encontro abençoado. Já nasci lima verde, né, Regina? Hein? Já nasci lima verde. Você já nasceu lima verde. É isso mesmo. Querida, muito obrigada por nosso encontro de hoje. A você, telespectador, aguardo você no próximo Terra, meu amor. Até lá.